Fiz aqui as minhas 10 carreiras. Eu tinha começado com 8 pontos baixos, acabei desmanchando e fazendo com 10. Então, fiz contando aqui a carreira. Eu conto assim: uma que sobe, uma que desce aqui, que forma um grupinho desse. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora, antes de fazer a próxima, eu vou medir para ver com quantos centímetros ficou daqui até aqui. Daqui até aqui tem 19 centímetros. Como essa parte aqui ela estica, então vai ficar com os 38 centímetros. Quem quiser fazer maior, é só aumentar aqui. Eu vou fazer mais duas carreiras, uma carreira de ida e outra de volta, com 10 pontos baixos. Fiz a corrente. E vou fazer aqui os 10 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Até que não vai aumentar muito, mas pelo menos um pouquinho que aumentar já tá bom. Fazer aqui os últimos dois pontos, fiz uma corrente, aqui 20 centímetros. Então agora eu vou subir fazendo, fiz a corrente, virei pegando só na laçada de trás, eu vou fazer os meus 10 pontos. Deixa eu soltar aqui a linha, ela tá enganchando. Subi fazendo meus 10 pontos baixos. Cheguei aqui, eu vou fazer assim. Como eu tenho que fazer a alça que vai fazer que vem para cá, para esse lado de cá, eu vou fazer primeiro só 24 correntinhas, que vai ser esses 23 pontos aqui, mais uma corrente que eu viro. Então, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Feito os 24, venho na segunda corrente e faço um ponto baixo para cada alça de correntinha até chegar no ponto baixo. Cheguei aqui no final, pegando só na laçada de trás, faço os meus 10 pontos baixos.
E agora eu vou subir fazendo, fiz uma corrente, viro, faço um ponto baixo para cada ponto baixo. Quando eu chegar aqui em cima, eu volto para fazer a alça que vai ficar aqui, pegando no na casa do botão. Quer dizer, eu vou ver se vai dar certo nessa carreira, né? Chegar aqui, nessa próxima carreira que eu tô subindo, aí eu já volto fazendo correntinhas e ponto baixo. Fiz aqui 26 correntes quando eu cheguei no final da carreira e vou voltar com 25 pontos baixos. Na segunda corrente, eu inicio o meu primeiro ponto baixo e vou descendo até chegar no ponto baixo. Quando eu finalizar essa carreira, quando eu chegar lá no, na última correntinha, eu volto para mostrar como vai ficar depois de pronta essa carreira, que virá aqui para mostrar como vai ficar. Desci com a carreira em ponto baixo, fiz aqui esse lado todinho, subi a outra carreira e agora eu vou trabalhar até chegar em cima com ponto baixo e desço. Então, quando eu finalizar essa carreira aqui, onde eu vou subir e voltar com ponto baixo, vou subir e volto. Aí termino a carreira, volto novamente quando chegar aqui nos 24 pontos, nos 23 pontos depois desse, nos 33, né? Porque são 10 aqui e 23 aqui. Então aí eu volto para mostrar quantas carreiras eu vou fazer para chegar a essa quantidade aqui. Fiz aqui três carreiras para fiz as três carreiras aqui nessa parte, que foi as correntinhas. Desci fazendo a primeira carreira em ponto baixo. Cheguei aqui no final, subi fazendo a segunda e desci fazendo a terceira. Então, aqui são três carreiras para essa alcinha, que eu vou dobrar agora e mostrar como vai ficar. Então, aqui tá dobrado. Essa parte aqui é onde vai colocar o botão aqui embaixo e vai ficar assim. Então, é bom esse tamanho aqui, ficou um pouquinho maior, porque você vai regulando. Se você vê que tá muito grande, você pode colocar o botão mais para baixo. Se vê que essa largura aqui tá pequena, você pode aumentar. Então, aqui fica a critério de cada um a quantidade. Se vê que eu fiz muita correntinha, que eu fiz 26 correntinhas depois de aqui, faça só 20. Aí vai ficar pequeno demais. Pronto, vai ficando assim. Agora, a partir daqui, eu fiz 33 pontos baixos. Quando eu cheguei aqui embaixo, subi 33 pontos baixos até aqui. Eu vou contar para mostrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 e 33. Então, vou fazer carreira gira e volta com 33 pontos baixos. Vou contar aqui quantas vezes eu vou fazer. Então, eu vou fazer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 22 carreiras. Uma de ida e uma de volta. Sempre desse jeito. Eu subo a carreira com ponto baixo e desço outra carreira. Subo e desço por 22 vezes. Quando eu fizer as 22 vezes, eu volto para fazer a outra alça. Finalizei aqui a parte das costas, ficou do mesmo tamanho que a parte da frente. Eu fiz a mesma quantidade de carreiras que tinha aqui. Aqui eu falei que ia fazer 22 carreiras, porque contando só assim essa partezinha aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fiz a mesma quantidade no mesmo no do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Aí subi essa carreira com ponto baixo e agora eu vou fazer
26 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Na próxima correntinha, na segunda correntinha, faço um ponto baixo. Vou descer fazendo um ponto baixo para cada alça de corrente por 25 vezes. Depois, vou descer fazendo ponto baixo para cada ponto baixo por 33 vezes, que é essa parte aqui. Quando chegar aqui no final, eu volto. Cheguei aqui ao final da minha carreira, fiz uma corrente, viro, pegando só na alça de trás, vou fazer ponto baixo para cada ponto baixo, até chegar lá no finalzinho da minha alça, onde eu volto para fazer a última carreira da alça do macacão. Fiz aqui a segunda carreira da alça, subi uma corrente, pegando só na alça de trás, vou fazer ponto baixo para cada ponto baixo até chegar ao final, onde eu volto fazendo uma corrente e ponto baixo até chegar aqui. Vou descer essa carreira com ponto baixo, chegando aqui eu faço uma correntinha, subo até chegar aqui. Quando chegar aqui eu volto. Finalizei a carreira, fiz uma corrente, vou caminhar com ponto baixo para cada ponto baixo por 33 vezes. Quando fizer aqui os 33 pontos baixos, faço uma corrente. Quando chegar aqui, que completar os 33, faço uma corrente e desço fazendo mais 33 pontos baixos. Quando chegar aqui, eu volto para medir, ver o tamanho que tá ficando aqui. E fazer essa quantidade de carreiras que tem aqui, a mesma quantidade. Finalizei aqui a parte das costas. Agora eu vou medir para mostrar com quantos centímetros ficou. Só a parte das costas ficou com 13 centímetros. E agora eu vou medir todo, daqui da última carreira até aqui. Tem 35 centímetros. Aqui ainda tá faltando fazer essa parte e essas carreiras aqui que eu ainda vou fazer desse lado. Então, eu vou fazer agora essa parte aqui com 10 pontos baixos. Fiz aqui a correntinha para poder virar o trabalho na primeira corrente. Inicio o meu primeiro ponto baixo, pegando só na alça de trás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Subo uma corrente. Deixa eu passar a linha pro outro lado. Fiz aqui a correntinha, viro o trabalho, pegando só a alça de trás, desço com 10 pontos baixos. Então, eu vou fazer a mesma quantidade que tem aqui: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 22 carreiras. Quando eu fizer as 22 carreiras, aí eu vou subir a 23 e vou fazer as correntinhas, a quantidade de pontos que tem aqui. Então, quando eu chegar aqui na carreira 23, eu volto para fazer essa parte, que vai ser depois, vou fazer a união dela com esse aqui. Então, vou fazer as carreiras, que são essa quantidade aqui, que vão ser 2, 4, 5 carreiras, para completar essa parte aqui. E vou fazer a casinha do botão também. Fiz aqui as minhas 23 carreiras: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 e 1, 23. Subi as 24 correntes, que aqui tem 33 pontos baixos. Se eu tirei 10 aqui, sobraram 23. Então,
10 mais 23 faz 33. Só que eu faço uma correntinha para virar o trabalho. Então, 30, 24 correntes no caso. Fiz a correntinha, pego na segunda corrente e vou descer fazendo ponto baixo para cada ponto baixo. Vou descer fazendo ponto baixo, faço uma corrente, subo fazendo ponto baixo. Quando chegar aqui em cima, eu volto. Fiz aqui. Cheguei aqui ao final da minha segunda carreira. Agora eu vou fazer. Fiz a corrente, vou fazer um ponto baixo. No próximo ponto baixo, um ponto baixo. Fiz dois pontos baixos, agora duas correntes. Pulo dois pontos baixos. No terceiro, faço um ponto baixo. Vou descer fazendo ponto baixo para cada ponto baixo até chegar ao final da carreira, onde vou fazer uma correntinha e vou subir fazendo ponto baixo, pegando só na alça de trás. Quando chegar aqui, eu volto para fazer esses pontos aqui dentro. Cheguei aqui antes das duas correntes. Dentro das duas correntes, eu vou fazer dois pontos baixos e aqui. Para esses dois últimos pontos baixos, um ponto baixo para cada ponto baixo. Uma correntinha. E agora, eu vou fazer a união desse lado com esse aqui. Então, eu vou virar aqui. Que eu vou fazer com ponto baixíssimo. Ou ponto baixo mesmo. Vai depender aqui de como eu vou fazer. Eu vou pegar esse ponto aqui. Passar por dentro desse, vou ver se dá certo. E faço um baixíssimo. Pego esse. Peraí, deu errado. Deixa eu virar aqui. Pegar aqui. Esse com esse. Eu tentei aqui fazer a última carreira com baixíssimo, não deu certo. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou cortar aqui a linha, já cortei, vou puxar, vou colocar uma agulha e vou fazer a costura desses dois lados, porque não vai dar certo fazer baixíssimo por conta do lugar onde eu finalizei a última carreira. Pode ser até que dê certo, mas eu não vou arriscar em gravar e depois ter que apagar. Aqui eu vou juntar os dois lados, tá parecendo que tá um maior do que o outro, porque faz dias já que eu fiz. Aí eu fico trabalhando com cordão, com outras linhas diferentes. Aí dá a diferença aqui no meu crochê. Eu vou fazer assim. Pegando uma alça de cada lado. E vou costurando aqui. Eu vou pausar o vídeo por conta do barulho que tem aqui de lado. Quando eu finalizar, eu volto para fazer a parte de baixo. E medir para ver com quantos centímetros ficou. Finalizei aqui. Eu errei na hora que estava fazendo a casa aqui do botão. Essa eu fiz com três correntinhas. Porque já faz dias que eu tinha começado e não prestei atenção agora. E essa aqui eu fiz com duas. E o botão que eu coloquei foi esse aqui. Esse aqui deu certinho na com dois, com as duas correntes. Já essa com três correntinhas, eu achei que ela ficou muito folgada, então eu vou dar um pontinho aqui para ela ficar mais fechadinha. Até porque não tem como desmanchar todo agora. Poderia desmanchar esse, mas aí vai ficar essa aqui eu achei grande, que a alça tá passando por dentro. Então, eu acho mais fácil dar um pontinho aqui pra ficar mais apertadinha. E aqui não, aqui ficou certinho.
O botão passou certinho. Então, aqui vocês, na hora de fazer, se for colocar um botão menor que esse, colocar só uma corrente. Se for colocar um botão desse tamanho aqui, colocar duas correntes e não três, como eu fiz. Agora, eu vou medir aqui para ver com quantos centímetros ficou depois de pronto. Essa aqui é a parte da frente. Ficou com 22,5. 22 é aqui, um pouquinho. Então, vai dar 45 centímetros de frente da parte de trás. E agora, eu vou começar a parte de baixo do meu macacão. Eu vou começar. Eu cortei aqui a linha quando eu finalizei, eu não mostrei, vou mostrar como ficou. Então, eu costurei pegando só em uma alça. Aqui não dá pra ver direito a costura. Foi bem aqui a costura. Então, fiz a costura, dei aqui um nó na linha e cortei pra deixar esse pedacinho pra fazer o arremate. Agora, eu vou começar aqui na parte de trás, fazendo uma carreira em ponto baixo. Eu vou começar aqui atrás para deixar a emenda na parte de trás. Eu vou fazer uma carreira em ponto baixo, fiz uma corrente. Eu vou contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou começar aqui no meio, para ficar no meio das costas. Faço uma correntinha. No próximo, faço um ponto baixo. E vou fazendo um ponto baixo para cada carreira que tenho aqui. Eu contei quantas partes dessas aqui eu tenho. Então, eu vou começar a contar a partir daqui: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Aqui tem 22 pontos que eu já contei. Então, 60 com 20 dá 82. 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100, 102, 104, 106, 108, 110. Então, tem 110 carreiras. Eu vou fazer assim. Eu vou começar fazendo assim. 5 pontos baixos e no sexto eu faço um aumento. Ou melhor, 4 pontos baixos e no quinto eu faço um aumento. Por 10 vezes, porque tem 110 pontos. Eu quero fazer 20 aumentos. Aí eu faço, conto 5, um aumento no quinto ponto, mais 5, um aumento. Aí contando, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Já foram 10 aumentos. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Mais 10 aumentos. Então, esses outros 10 pontos, que aqui tem 110. Esses outros 10 pontos eu não vou fazer aumento. Então, eu vou começar fazendo 5 pontos. A correntinha eu já conto como um ponto. 2. 3. 4. 5. Cheguei no quinto, faço o meu aumento. Sexto. Sétimo, oitavo, nono, no décimo eu faço um aumento. Então, eu vou fazendo os aumentos. Quando eu chegar mais ou menos aqui, eu volto. Fiz aqui os meus primeiros 10 aumentos, contando aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. Então, eu fiz 5 no quinto ponto, sempre fazendo um aumento. No caso, contando direitinho, dá 4 pontos e um aumento. 4 pontos e um aumento, então
tem 60 pontos na metade. Vou fazer 10 pontos sem aumento. Aqui foi o último aumento. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Feito os 10 pontos, pontos baixos sem aumento, agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 e vou fazer o meu primeiro aumento. 1, 2, 3, 4 e 5. Já faço meu próximo aumento. Então, eu vou trabalhar agora do mesmo jeito. 4 pontos em um aumento, 4 pontos em um aumento. Quando chegar aqui no final, eu volto para finalizar, porque eu tenho que ir contando que aqui no final vai ficar 10 pontos também sem fazer nenhum aumento, do mesmo jeito que eu fiz aqui. Então, eu volto quando tiver os 10 pontos faltando. Finalizei aqui a minha carreira, eu já contei, tenho 130 pontos. Agora eu vou subir uma, duas, três correntes e vou trabalhar ponto alto para cada ponto baixo da carreira anterior. Vou trabalhar agora a quantidade de carreiras até chegar ao fundo do macacão. Quando eu fizer a quantidade certa, eu volto para fazer a divisão das perninhas e fazer as perninhas do macacão. Fiz aqui 14 carreiras, contando a partir dessa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Agora eu vou medir para ver com quantos centímetros ficou só as 14 carreiras. Deu 12 centímetros. Como a cintura é a partir dessa parte aqui, então não vai ficar curto, vai ficar com quase 16 centímetros só a parte da cintura até o fundo. Aqui onde eu fiz essas divisões, eu fiz assim: eu dividi aqui bem no meio, coloquei um marcador aqui, contei 30 pontos a partir desse até esse aqui tem 30. Aqui tem 5 e aqui tem mais 30 pontos. Então, eu vou fazer esses 5 pontos agora. Dou uma laçada na minha agulha, passo por dentro desse aqui onde tá o marcador verde. 1, 2, 3, 4, que é esse aqui. Passo aqui dentro. Eu já tinha feito essa parte, mas tem muito barulho aqui perto, então eu tenho que parar por conta do barulho. Fiz as três correntes. Agora eu vou fazer 4 pontos altos. Contando com as correntinhas iniciais, 5 pontos. Eu vou ficar. Fiz aqui 4, eu vou tirar o marcador. Feito os 5 pontos, vou fazer outra carreira, outras correntes, viro. E vou fazer mais 3, mais 5 pontos altos. Contando com as correntinhas iniciais, 3, 4 e 5. Subo 3 correntes. Agora eu vou contar essa outra parte. Contando a partir daqui, esse aqui é o meu ponto número 30. Então, eu vou contar a partir desse aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Então, esse aqui é o meu ponto 30.
Esse daqui eu vou começar a fazer a união com esse. Passo aqui por dentro, viro, faço o meu ponto alto, puxo a laçada, passo aqui por dentro, venho aqui no meu ponto alto, faço um ponto alto, puxo a laçada, passo por dentro do próximo ponto, volto, faço o meu quarto ponto alto. Deixa eu desenrolar aqui. Faço o meu quarto ponto alto. Puxo a laçada, venho aqui. Passo a laçada por dentro desse ponto alto. Volto e faço o meu último ponto alto. Subo uma, duas, três correntes dentro desse primeiro ponto alto. Eu vou fazer dois pontos altos. No próximo ponto alto, eu faço mais dois pontos altos. No próximo, mais dois pontos altos. E agora, eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto. Vou fazer essa carreira e volto no final. Cheguei aqui ao final da minha primeira carreira, já da perninha. Eu esqueci de dizer que quem quiser fazer desse modelo aqui um vestido, pode estar fazendo mais carreiras aqui. Não fazer o macacão, fazer um vestidinho, né? No caso, uma jardineira, ficaria bem também. Só aumentar a quantidade de carreiras aqui. Pode estar fazendo um macacão curtinho aqui. Depois dessa carreira, já pode estar fazendo esse ponto aqui embaixo, fazendo algumas diminuições para ele ficar mais fechadinho. E também fazer ele com a perninha grande, como eu vou fazer agora, sendo que eu vou fazer algumas diminuições no decorrer do vídeo. Eu vou falando onde eu vou fazer as diminuições. Eu vou contar quantos pontos tem nessa carreira aqui depois que eu finalizei. Vou contar logo, porque eu já deixo contadinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68 pontos. Ficou aqui no final. Então, agora, eu vou fazer duas diminuições. Vou fazer uma na parte da frente e uma na de trás. Vou subir aqui as minhas correntinhas. Eu não estava fazendo correntes aqui, eu estava fazendo assim. Eu puxo o ponto, um pouquinho a minha laçada, dou uma voltinha aqui por trás, fiquei assim com a laçadinha e a voltinha desse tamanho. Passo aqui por dentro do ponto, puxo a linha, fiquei com três, puxo, tiro dois, puxo, tiro dois, fico com um. Então, fiz o meu ponto alto. Vou seguir fazendo ponto alto para cada ponto alto. Vou caminhar aqui com ponto alto até o meio, onde eu vou fazer mais ou menos uma diminuição.
Essa linha foi a que ficou daqui de dentro. Vou fazer a minha diminuição desse lado agora. E faço outra do outro lado. Fiz aqui a minha diminuição, fiz um ponto, deixei a laçada, fiz outro ponto, deixei a laçada e puxei todos de uma vez. Então, agora, eu vou fazer ponto alto para cada ponto alto, do outro lado, eu faço outra diminuição. Volto quando finalizar essa carreira. Cheguei ao final da minha carreira, fiz aqui a minha segunda diminuição. Aqui, nesse ponto que eu fiz aqui, que eu não fiz as correntes, aqui dá pra ver que ele fica com duas laçadinhas, aqui e aqui, uma na frente e outra atrás. Eu vou passar por dentro das duas, peguei essa e peguei a do outro lado. Passo a agulha por dentro, puxo a minha linha, fiz um baixíssimo. Não é, eu tô fazendo esse ponto, mas quem não souber fazer, quem não conseguir fazer, pode estar fazendo as três correntinhas, que também dá no mesmo. Então, eu vou fazer o próximo do mesmo jeito, puxo a minha laçada, passo, eu seguro ela aqui, para ela não ficar solta. Passo a agulha por baixo, fiquei com a laçada e a minha linha que eu passei por cima da agulha. Ela tá soltinha. Venho aqui dentro, passo por dentro do meu ponto, fica até mais fácil de pegar o ponto. Fiquei com três laçadinhas na agulha. Passo a agulha aqui, a linha aqui na agulha, puxei duas, fiquei com duas, puxei duas e finalizei o ponto. Fiquei com ele solto que eu fiquei mostrando como eu tenho que fazer. Vou fazer bem rapidinho agora. E agora, eu vou seguir fazendo ponto alto para cada ponto alto. Vou fazer três diminuições nessa carreira. Eu vou fazer 10 carreiras, uma com duas diminuições, outra com três. Então, eu fiz a primeira aqui com duas, essa próxima eu vou fazer com três. Eu vou fazer uma um pouquinho depois dessa, faço outra aqui na quininha e faço outra depois dessa que eu já fiz. Na próxima, eu faço duas diminuições. Eu vou fazer as minhas 10 carreiras. Quando eu fizer, eu volto para mostrar como ficou e quantas carreiras eu vou fazer a mais sem diminuição. Fiz aqui as minhas 10 carreiras, contando a partir dessa carreira aqui, as diminuições com 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2 e 3. Tinha 68, ficou com 43 pontos. Porque foram 5 carreiras com 2 e 5 com 3. Então, as de 2 foram 10 e as de 3, 15. Juntando os dois, dá 25 pontos de diminuição. Agora, eu vou fazer mais duas carreiras, porque eu já medi aqui. E já foram, deixa eu ver. Medi daqui, da alça. Até aqui já tem 37 centímetros. Então, eu vou fazer mais umas duas ou três carreiras para ficar com 40 centímetros. E vou fazer essa parte aqui, que vai ser mais ou menos uns 3 centímetros de barra aqui embaixo. Então, eu vou ver quantas carreiras eu vou precisar fazer aqui e volto para dizer. Fiz aqui mais três carreiras sem aumento. Contando agora as carreiras da perninha, daqui até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Foram essa primeira carreira que eu fiz, assim que eu fiz a divisão do fundo do macacão. A partir daqui, eu fiz 10 carreiras com diminuição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mais 3 carreiras sem diminuições. Vou medir para ver com quantos centímetros ficou. Daqui até aqui a última carreira, 40 centímetros.
Agora, eu vou fazer esse mesmo ponto. Eu falei que ia fazer desse mesmo tamanho, só que vai ficar muito grande. Eu vou fazer só com seis, com sete correntinhas, no caso, seis pontos baixos. Vou fazer. Fiz aqui já minhas sete correntes para adiantar. Agora, pegando a partir da segunda corrente, eu faço um ponto baixo. Na próxima, mais um ponto baixo, fiz dois, três, quatro, cinco e seis. Quem quiser fazer a perna para deixar ela larguinha, não fazer nenhuma diminuição e deixar para fazer as diminuições. Quando for fazer essa parte aqui, vai fazer a mesma quantidade de diminuições aqui. Então, para fazer as diminuições, eu não vou fazer diminuição aqui. Eu vou fazer, só mostrar como eu vou fazer. Fiz aqui os meus seis pontos baixos. Nesse próximo ponto alto, eu faço um baixíssimo. E no próximo, eu pego uma laçada de um ponto alto. Pego a laçada do próximo ponto alto. Passo por dentro, fazendo um baixíssimo, e faço uma corrente. Então, eu fiz a minha primeira diminuição. Aí, a gente coloca um marcador para saber onde fez a diminuição, faz dois ou três sem diminuição, e depois faz outra diminuição. Como eu não vou fazer diminuição, eu vou fazer assim: fiz os seis pontos baixos, no próximo ponto alto. Eu faço um baixíssimo, no próximo um baixíssimo, faço uma corrente, viro e conto uma corrente, um baixíssimo, no próximo, que é o meu primeiro ponto baixo, pego só a laçada de trás e faço um ponto baixo, um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Subo uma corrente, viro o trabalho. Depois da correntinha, no meu primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo. No próximo, mais um ponto baixo. Vou descer com seis pontos baixos. Fiz dois, três, quatro. Cinco e seis. Feito os seis, aqui no próximo ponto alto, depois do que eu fiz a minha, o meu baixíssimo, eu passo por dentro, faço um baixíssimo. No próximo, faço mais um baixíssimo, uma corrente, viro o trabalho, conto. Uma correntinha, um baixíssimo, no meu primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo. Então, eu vou fazer até o final da carreira. Quem achar que ficou larga, fazer algumas diminuições. Eu ainda vou olhar por outro que eu tenho ali, se eu vou precisar fazer alguma diminuição. Volto quando eu finalizar essa perna e já com a outra pronta, para mostrar como vai ficar no final do meu macacão. Cheguei aqui ao final, vou fazer o acabamento agora aqui com vocês, mas antes eu vou medir para ver com quantos centímetros ficou depois de ter feito essa parte aqui do finalzinho do macacão. Então eu vou colocar ele um pouquinho assim para ficar melhor de ver. Daqui até aqui ficou 43 centímetros. E agora eu vou fazer aqui o final. Eu não fiz nenhuma diminuição. Quem tiver achando que ficou grande, ficou muito largo, pode estar usando uma agulha num tamanho menor. Eu estou usando a 2, pode estar usando a 1,75 para ele ficar um pouquinho mais apertado. Eu achei que não precisou diminuir. Cheguei aqui no final, sobrou dois pontos certinho. Então eu vou fazer um baixíssimo e no próximo mais um baixíssimo. Faço uma corrente. Agora, para fazer essa última carreira, eu gosto de fazer pelo lado avesso.
Então, eu avesso aqui, puxo a minha linha e vou trabalhar agora assim. Pego a laçada, fiz aqui uma correntinha. Do mesmo jeito, eu vou contar. Correntinha, baixíssimo, baixíssimo, eu vou pegar nesse próximo ponto aqui. Aí, venho aqui, conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, esse é o meu primeiro. Passo a agulha por dentro. Faço um baixíssimo. Pego a próxima alça, pegando só na alça de trás. Venho aqui no próximo ponto. Faço um baixíssimo. Pego só a alça de trás, no próximo ponto, faço um baixíssimo. Peguei a alça de trás, passei por dentro da correntinha, que aqui são as alças de correntinha. Fiz um baixíssimo. No próximo, passei por dentro, fiz um baixíssimo. E agora, para finalizar, passei por dentro dos dois, fiz um baixíssimo e uma correntinha. Eu vou pegar a tesoura para cortar. Corto aqui. Aí agora, puxo. Aqui eu vou esconder. E aqui eu corto o restante. Já vou aproveitar e cortar esse também, que ficou aqui na perna. E agora eu volto para o outro lado. Então agora eu vou iniciar essa outra. Eu não ia fazer mais. Eu já ia trazer ele pronto, mas eu vou começar. Eu vou começar aqui, nesse primeiro ponto aqui, depois desses que eu fiz a união dos dois lados. Eu vou dar uma laçada na agulha. E aqui eu subo minhas três primeiras correntes. Vou caminhando com ponto alto para cada ponto alto até chegar do outro lado, onde eu vou voltar e fazer os pontos que vão ficar aqui. Fiz aqui a minha carreira toda ao redor, eu contei, tem 60 pontos. Agora eu vou fazer 8 pontos aqui nesse espaço. Eu vou fazer um aqui nesse ponto alto, dois dentro dessa alça de correntinhas que vale como ponto alto, então fez 63, dois aqui, 65, dois aqui, 67 e um aqui. Fechei os meus 68 pontos para ficar igual à outra perna. Venho aqui na terceira corrente, faço um baixíssimo, que agora tá apertado o ponto, não consegui pegar ainda. Terminar furando o dedo e não furar a corrente, entrei. Passei aqui por dentro da minha terceira correntinha, puxo a minha laçada, não puxo tão grande,
Faço isso, passo por dentro da minha corrente que já está muito apertada. Deixa eu ver se eu consigo. Quem não conseguir, faça as três correntes. Eu vou fazer essa com três correntes que eu deixei muito apertada a correntinha. E agora eu vou fazer as minhas 10 carreiras com diminuições, do mesmo jeito que eu fiz aqui. Foram 10 carreiras com diminuições e 3 sem diminuição antes de fazer essa perninha. Então, eu vou fazer aqui as minhas. Quando tiver pronto, eu volto para mostrar como ficou o meu macacão no final. Finalizei aqui a parte das perninhas do macacão. Vou medir novamente para mostrar com quantos centímetros ficou depois de pronto. Ficou com 42 centímetros. Aqui na cintura. Aqui na cintura. Ficou com 22. Aqui para baixo ficou com 26 centímetros. A parte de trás ficou assim. Então, espero que gostem, curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.